How do you run? It looks like that thing would be attacked in a second. That's like the one that has. Oh my gosh, that's so cool. Ahí arriba, sí. Y esos chiquititos eran los que gritaban. Thank you.
que achei bom, ele tirar. Você é bom. Esse vai pra um pouquinho. Ué. Que longe, ó. Que é seco. Que é seco.